Do Corinthians, enquanto ainda negocia reforços, o clube apresentou um jogador que quer ter a responsabilidade de substituir o capitão do Hexa. 30 anos, 3 Libertadores disputadas. Sim, ele significa experiência. Chegar depois de um desmanche muitas vezes significa cicatrizar saudades. Williams, no caso, vai disputar com Bruno Henrique a vaga deixada por Ralf, que, aliás, não é pouco por aqui não. É um ídolo do Corinthians, mas é o Williams que está chegando. Então, eu vou fazer de tudo para ser também uma história aqui no Corinthians, para fazer uma história. Bruno Henrique é um grande jogador, está aí de titular, porque tem a confiança do treinador também. Então, espero que eu vou trabalhar aos poucos para chegar no meu momento. E mais um reforço está bem encaminhado. O zagueiro Balbuena, 24 anos, que atualmente joga no Libertad do Paraguai. O clube aceitou nossa proposta, mas ainda não podemos falar que está fechado, porque ainda não temos algumas pendências de forma de pagamento. E hoje o presidente deles viajou e ficou para amanhã. E depois de tantas notícias, idas e vindas, o Corinthians finalmente parece pronto para 2016. A gente fica um pouco ainda apreensivo com essa janela da China que vai até o final do mês, mas espero que não saia mais ninguém não. E em termos de chegada, o ciclo está fechado, porém o Corinthians, como todos sabem, o Corinthians fica todos os dias do ano, 24 horas de porta aberta, uma oportunidade de mercado.